Foi uma pena importante, e é importante que se dê um resultado à altura do crime praticado, um crime bárbaro, grave, e que não pode ficar impune com penas baixas. Nós sabemos que, infelizmente, o nosso sistema penal, e principalmente de execução penal, ele possibilita inúmeros benefícios depois no cumprimento da pena ao acusado. Então, a gente sabe que infelizmente eles não vão cumprir a integralidade, não são 50 anos de regime fechado, não são 40 anos de regime fechado, mas de qualquer forma seria um tempo de pena no regime fechado significativo à altura do crime que eles praticaram. Esses elementos possuíam antecedentes, doutor Felipe? Não, o mandante tinha uma situação que foi absolvido por receptação e o executor não tinha registrado nenhum antecedente. Havia um mandante com relação a esse duplo homicídio? Exatamente, é o acusado Mário Piccoli, a imputação a ele era demandante de encomenda do crime, e o acusado William Brain, o executor, aquela pessoa que foi até o local e desferiu disparos contra as vítimas. Com que finalidade? O mandante ordenou, arquitetou esse duplo homicídio. A prova dos autos ela aponta que havia uma divergência, uma discussão envolvendo uma quantidade de terra, tanto com relação à extensão quanto à eventual localização de onde essas terras deveriam estar situadas, mais para o canto da propriedade, mais para a beira da estrada, para uma área de mata. E havia uma discussão quanto a isso. A vítima ela nunca se negou a transmitir essas propriedades, mas ela nunca se negou a fazer essa transferência. Infelizmente, o acusado mandante não quis aguardar os desfechos normais, se precipitou e encomendou a morte da vítima por estar insatisfeito com essa situação. Ele tinha grau de parentesco com as vítimas? Sim, o mandante era sobrinho da vítima, Regina Piccoli, Benzon Piccoli, possui o mesmo sobrenome, então ela era a tia dele. O executor não E com possuía. relação à outra vítima? Com relação à outra vítima, não. Infelizmente, foi o que apareceu no processo. A outra vítima, a senhora Vilma Scalabrin, casal, ela estava no lugar errado, na hora errada, né? Ela estava Estava ali visitando. visitando, já fazia acho que uma semana, duas, agora não recordo. E há uma testemunha, inclusive, que diz que no dia seguinte ela iria retornar para sua cidade, Caxias do Sul. E o autor do crime, o que executou esse duplo homicídio, chegou a justificar, a alegar por que que matou essa outra senhora que nada tinha a ver com essas desavenças, com esses desencontros familiares? O executor ele colocou ainda que foi até o local em razão de uma promessa de recompensa, né, de um pagamento, R$ 10.000 e uma caminhoneta. E tem um local executou a dona Regina, em razão dessa promessa, e a dona Vilma, em razão dela estar no local ali, ter presenciado o crime e com receio que ela delatasse e informasse quem teria sido o executor e a pessoa que cometeu aquele crime bárbaro. Como é que ele agiu? Foram efetuados um disparo que atingiu ali cada uma das vítimas. O executor coloca que ainda efetuou mais um disparo com relação à vítima Regina Piccoli e disparo de arma de fogo com um pistolão que foi apreendido posteriormente pela polícia durante a investigação ainda no mesmo dia já foi apreendido. E foi tudo devidamente arquitetado, preparado. Exatamente, Demaré, foi um crime premeditado, planejado. Tanto que foram esses os elementos que a promotoria trouxe no dia do júri, inclusive com a preparação do próprio álibi do mandante, que se fez ser visto e notado e filmado em locais para alegar, olha, eu não tenho nada a ver porque eu estou em tal local, estava na cidade de Siria, aí mostrou câmeras, mas é justamente essa a postura do mandante. Ah, ele tentou preparar um álibi. Tentou montar um álibi. A colocação da promotoria, com a soma de todos os indícios que se tem no processo, esse é mais um dos indícios, é exatamente esse, dele se fazer ser visto e notado em outra cidade, em outro local, para alegar que não tem envolvimento no crime, mas a gente sabe que o mandante é justamente isso. Ele busca essas situações, para se afastar do local do crime, e o mandante ele não tem que necessariamente estar presente no local do crime, né? A conduta dele é de encomendar o crime e foi o que ele fez. O que foi sustentado, o que foi argumentado, arguído pela defesa dos acusados? A defesa do acusado é William Brain, o executor. Ele foi defendido em plenário pela Defensoria Pública. Não negou a autoria dos crimes. Em momento algum negou a autoria. Não negou a autoria, não negou as qualificadoras, que fazem um aumento de pena.
eles sustentaram que, como ele colaborou, ele poderia e necessitaria fazer jus, então, uma redução de pena com base na lei da delação premiada. O Ministério Público se manifestou contrário a esse entendimento, pois entende a colaboração premiada, ela necessita um acordo, um documento firmado, seja como está na lei com o delegado de polícia, seja com o Ministério Público, e não havia nenhum documento nesse sentido. A exigência da legislação que nos crimes esses de homicídio dá necessidade de se recuperar a vítima viva, não foi o caso, mas em razão da confissão dele, o Ministério Público entendeu que seria possível que a juíza reduzisse a pena com base na confissão dele, que isso fosse valorado, e ao final do processo, ali com a sentença, foi o que a juíza entendeu e fez assim, reduzindo ou deixando de valorar negativamente algumas circunstâncias, pesando favorável na culpabilidade, a confissão e a conduta, e também na segunda fase de aplicação da pena, reduziu a pena pela confissão. Então, de alguma forma, ele foi sim beneficiado por essa postura de confissão que ele trouxe ao longo do processo.